nothing of. Cause love don't turn and run and leave you standing in the dark. Como é que foi o seu dia? Estressante. É? Então vai, desde o começo. Ó, oh, quase que eu fiquei sem cabeleireiro. Então, o que aconteceu? Ai, eu não conseguia falar com ninguém. O cabeleireiro sumiu, eu entrei em desespero. Chorei que nem uma louca, só chorei. E depois de muito custo, eu consegui. Aí eu acalmei, chorei porque eu consegui. Chorou de novo. Chorei de novo porque eu consegui. Aí depois eu tranquilizei. E só. Ele, tadinho. Toda hora ligando pra ele, correndo, correndo. Renato, falta isso. Renato, você já comprou isso? Renato, isso. Eu tava ficando tadinho. Tem quanto tempo que você fez o pedido pra ela? Tem quase um ano. Passou rápido? Vai fazer 11 meses agora, dia 28. Ela passou rolando depois de pede, né? Demora não.